Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25 da NET das organizações Arnon de Mello. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho, pela sua audiência, pela sua parceria. Nós vamos ficar juntinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia, com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento viram manchetes aqui no Fenômeno A Vez do Povo. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho. E hoje, quarta-feira, dia 23 de setembro de 2015. E sem perder tempo, vamos direto às manchetes de hoje aqui do Fenômeno. Prefeitura realiza demolição na Pajuçara, na antiga Balança do Peixe, né, como era conhecido popularmente, e também na Fábrica de Gelo. A ação faz parte da revitalização da orla. Vamos mostrar detalhes também aqui no Fenômeno. O ex-cabo Luiz Pedro está sendo julgado na manhã de hoje pelo assassinato do pedreiro na década de 2004, né? Na época, em 2004. Enfim, vamos trazer detalhes também aqui no nosso Fenômeno. Segurança Pública apresenta hoje. A nossa equipe está ao vivo lá. Em qualquer momento vai entrar aqui. Tem prioridade para entrar para mostrar. Mais de uma tonelada de drogas foram apreendidas somente nesse primeiro semestre, né? E aí vamos mostrar a grande quantidade de apreensão, um trabalho fantástico dos nossos guerreiros policiais. Além disso, nós vamos receber também com muito carinho aqui em nossos estúdios a Jó Pereira, que é deputada estadual, que vai contar um pouco também da sua trajetória na Assembleia Legislativa de Alagoas e as ações da Comissão de Educação. Também estamos recebendo também em nossos estúdios nosso querido Tássio Silveira, o Tássio Melo, né, enfim, que é o superintendente da SMTT, que vai estar conosco aqui também para falar um pouquinho sobre a licitação, sobre algumas nuances, alguns detalhes também em relação ao trânsito e toda a dinâmica, inclusive, do qual a secretaria que ele comanda, a SMTT. Com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Pois é, meus amigos, muito bom dia. Começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, hoje, nessa quarta-feira, dia 23 de setembro de 2015. Eu quero aqui, sempre, como faço todas as manhãs, agradecer pelo carinho da audiência em qualquer cantinho que você esteja, sempre nos assistindo, seja pela internet, seja pela TV a cabo, seja pelo seu Android, iOS, enfim, várias oportunidades que você tem de ter esse contato conosco, como nós sempre fazemos. Então, agradeço por sempre nos deixar entrar em sua casa todas as manhãs. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da audiência e por essa parceria que vamos juntinhos até o meio-dia com as notícias quentíssimas. E olha, só lembrando que você pode sim interagir junto com a gente. É muito fácil e a população continua fazendo isso. Recebemos várias informações. Inclusive, eu recebi, inclusive, de um telespectador agora pela manhã, umas 7:30 da manhã, aproximadamente. É uma operação da polícia em que houve troca de tiros, acho que talvez na cidade de Rio Largo, em que acabaram bandidos, né, dividindo, inclusive, tiros com a polícia. Inclusive, me parece que um dos feridos e mortos, bandidos que trocaram tiros com a polícia, teve que devolver, eles acabaram morrendo. Me parece que um deles é o Tiago, aquele rapaz que na época, em 2011, 2012, mais ou menos, acabou assassinando, não é, um dos comandantes do BOP na época, não é? Ele era um dos diretores de operações do BOP na época, naquele assalto da Caixa Econômica na Rua do Sol, né? A Rua João Pessoa, conhecida como Rua do Sol, aqui em Maceió, né? Me parece que tinha sido preso, não é? E acabou a justiça, como, enfim, nós temos várias brechas e aquelas coisas, todo mundo já sabe, não é? Acabou, pois na informação era do Tigre, não é verdade? Bem lembrado, do Tigre, não do BOP, viu, gente? Ele matou, inclusive. Deixa, não estou conseguindo lhe ouvir, tá muito baixo, eu não estou conseguindo. Tá. Foram dois mortos no confronto lá com a polícia em Rio Largo, dois mortos. Esse Tiago, não é isso? Tá, e o Tiago e um outro que não foi identificado ainda, mas os nossos informantes estão passando aqui as informações completas, a nossa produção está antenada e dentro do decorrer do programa nós teremos prioridades, vamos passar para vocês em primeira mão, tá bom? E vocês podem continuar entrando em contato com a gente no nosso WhatsApp aqui, nas nossas meninas superpoderosas, no 981079872, fala com a Laira Santa Rosa, fala com a Paulane Santos, fala com a Patrícia Barros, nesse telefone aqui, passa suas imagens, informações, se você quiser que seja preservado o seu nome, também será respeitado isso, tá? Desde que a gente chegue
feedback, as informações que sejam precisas. Então é muito importante, é mais uma ferramenta de interação. Se você preferir, você pode ligar no 3377-9097, que é o telefone do povo. Esse telefone está aqui na sua telinha, você pode ligar agora, pode fazer perguntas aos nossos entrevistados e continuar participando e interagindo junto com a gente, que essa é a nossa missão. Se você também quiser ser o nosso repórter cidadão, é muito fácil. Basta você baixar o seu aplicativo Skype, coloca no seu telefone, no seu tablet, no seu celular, enfim, e aproveita a oportunidade para interagir com a gente e se tornar um repórter cidadão. Você participa com a gente aqui ao vivo, em qualquer lugar que você esteja, com áudio e vídeo, falando comigo e a gente interagindo, mostrando os seus problemas na sua rua, na sua praça, na sua cidade, na sua comunidade, onde você quiser. Afinal de contas, esse programa é feito para você, por você e com você. Então participe e sejam bem-vindos. E olha, sem perder tempo, direto à notícia e também dando sequência às notícias, ontem a polícia de Alagoas divulgou um novo vídeo que mostra, inclusive, um jovem praticando furtos no prédio da reitoria da Universidade Federal de Alagoas, que fica lá no campus do AC Simões, aqui no bairro do Tabuleiro. Esse mesmo jovem, ele já mostrei aqui, inclusive, que ele aparece em um outro vídeo, não é? Ele aparece em outro vídeo, aí uma outra filmagem, no dia 15 de julho, furtando também na Associação da Rede Metrológica de Alagoas, né, que funciona ali na Casa da Indústria. Vocês lembram que ele entrava procurando e tal, né? E parece que o modus operandi é o mesmo, né, do que ele fez na UFAL. A ação da UFAL ocorreu no dia 14 de julho. Vamos ver então um vídeo dessa segunda ação criminosa, dessa figurinha que entra, inclusive. Aí olha só. Aí ele está no campo AC Simões, na UFAL, entra, mesmo estilo, a mochila atrás, só está de camisa diferente, que na Casa da Indústria ele estava de camisa branca. Utiliza um crachá, dando a entender de que ele faz serviços ou de entrega, alguma coisa, olha só. Bastante atento, né, à movimentação do local. Vai lá em direção, olhando para todos os cantinhos, ó. Dá uma disfarçada, olha no relógio, vê se o tempo está tranquilo. Aí já é a outra ação dele, olha, com a blusa branca, na Casa da Indústria. Tá? Olha só, ele pede informações ali na recepção, pega o elevador, sobe, não é? Vai subir, ó, pronto, já está dentro do prédio. E não foi abordado em nenhum momento, ó. Quer dizer, as câmeras apenas ficam chamadas Big Brother do inferno, não é? Quer dizer, a pessoa assiste o que aconteceu só para lamentar depois, ao invés de ter alguém que conseguisse monitorar isso e ao mesmo tempo abordar o rapaz. Amigo, o senhor está perdido? Algum problema? O senhor quer falar com alguém? Olha só, ele dá uma olhadinha na sala, abre a porta, percebe que não há nenhum funcionário nessa sala, porque a funcionária tem ido ao banheiro, e ele leva aí o notebook, R$150, não é? Desse local, olha só. O vídeo foi cortado para evitar, porque ele demora um pouco, olha só. Ele pega ali um valor de R$150, a mochila já está na frente agora, para facilitar que ele coloque as costas. Agora ele coloca nas costas, para não despertar nenhuma suspeita. Ainda dá uma olhadinha nessa porta do lado direito, ó. Dá uma olhada e percebe que não tem nada de importante, está escuro, né? Ele vai para outra porta ali, tenta, mas está fechada. Ele não consegue, vai no corredor. E saia, obrigado, agradece a recepcionista. Obrigado pelo notebook, R$150 aí, valeu, abraço. E aí é o outro vídeo, né, que aconteceu no dia 14, tá ali a data, né, às 10 horas da manhã, no campo da UFAL, no campo da C. Simões. Olha aí, a mesma coisa, ele leva também. Tá, aí é tranquilão, porque aí é um paraíso, né? Ninguém aborda o rapaz. Tudo bem que ele, pelo menos assim, aparentemente, não desperta nenhuma suspeita, mas enfim. Bom, muito bem, são os dois vídeos aí que aconteceram na Casa da Indústria, o primeiro, e o outro na universidade. A polícia pede que quem souber informações sobre essa figurinha que está aprontando aí, que segundo a polícia ainda é prematuro visível, mas parece que são as mesmas, é a mesma pessoa, a ação é a mesma, até pela mochila, me parece que a marca é a mesma, ele muda apenas a camiseta, a roupa, claro, lógico, né? Aquele óculos utilizado na cabeça, né, que parece ser um estilo, um crachá pendurado, né, que deve ser para dar mais credibilidade, né, que está no local, como se fosse identificado, né, trabalhando com alguém. Enfim, a polícia está no encalço. Esse caso está sendo investigado pelo delegado Denis Albuquerque, que quer identificar esse rapaz. Quem tiver informações sobre o suspeito, ligar para o Disque Denúncia 181 ou para o número da delegacia 3338-2634. O anonimato é garantido. Apenas a sua informação é que será importante para que nós possamos colocar atrás das grades mais um vigarista como esse, né? Enfim.
Olha, a Polícia Civil de Alagoas divulgou também hoje a fotografia de três jovens acusados de crimes de homicídios ocorridos aqui em Maceió. O primeiro deles é Williams Moura Vitor dos Santos, né? Olha, gente, eu fico... É de cortar o coração. São crianças. Parece uma foto para Dia das Crianças, escola. Isso é uma terrível, gente. Uma pena, isso me corta o coração. Mas aí são fotos de quando eles eram pequenos, gente. Por isso que eu perguntei aqui, porque eu tomei um susto. Se fosse menor, nós não podíamos, segundo, logicamente, né, a legislação e o Estatuto da Criança e do Adolescente, nós não poderíamos colocar. Mas aí é quando eles eram crianças, né, ainda eram inocentes. Williams Moura Vitor dos Santos, hoje com 21 anos, que era morador do Trapiche da Barra, ele teve a prisão decretada pelo juiz Geraldo Cavalcante Amorim, meu grande amigo Geraldo Amorim, e está foragido. O segundo é o Itamis Cleiton da Conceição, hoje com 18 anos, o segundo aí, ó, que residia na Grota do Iraci, lá no Benedito Mendes 2. Teve a prisão decretada pelo juiz Sérgio Vanderlei desse ano, também por homicídio. E o terceiro é José Alves Miranda Neto, de 19 anos, hoje com 19 anos, e que teve a prisão decretada pelo juiz John Silas da Silva. Ele residia na Travessa São Luís, no bairro Clima Bom, de onde fugiu após ter cometido o crime. A Polícia Civil solicita quem tiver informações sobre os acusados ligar para o Disque Denúncia 181 e o seu anonimato será garantido. Guardem sempre esse número 181 na sua cabeça, na sua agenda, para que vocês sempre que perceberem alguma informação importante, passem para a polícia. E o que a polícia quer é apenas a sua informação e não quer saber quem você é, nem a sua identidade, que logicamente será preservada, né? Uma pena, três jovens até bonitos aí, né? Uma energia boa. Infelizmente, acabaram enveredando para o crime. E o final, todo mundo já sabe. Eles mesmos sabem que o final é, graças a Deus, se forem presos, né? E segundo, você já sabe do que eu estou falando. Cova rasa. Policiais do Núcleo de Inteligência da Delegacia Geral prenderam em flagrante Manuel Antônio Dantas, de 41 anos. Ele é acusado de assaltos em Atalaia. Manuel foi detido logo após cometer um roubo a um posto de combustíveis no município. Durante a ação, os agentes localizaram, após investigações e denúncias anônimas, que ele, inclusive outro acusado, estavam praticando crimes e foram imediatamente ao local. Quando os dois acusados avistaram os policiais, ele e um outro companheiro que acabou fugindo, né, acabaram fugindo utilizando uma motocicleta de placa M de Maria, U de Urubu e W de Wilson, 6836, que estava com placa adulterada. A polícia fechou o cerco e conseguiu prender um deles, né? É isso mesmo? É, aqui tá... aí tá 8838, mas eu não sei se essa placa tá adulterada, viu? Se você tirar... É adulterada, tem uma marquinha ali, ó, é 6836. Vejam que... Coloca aqui, por favor, pra gente. Foi bem interessante, diretor, a sua observação. Pode ser que o telespectador tenha imaginado isso também. A placa real dessa motocicleta, né, é a que está aqui, tá certo? Que é esse número que eu falei, 6868. O que é que eles fizeram? Eles colocaram aqui, ó, pode fechar mais aqui um pouquinho, o girafa, por favor. Colocaram aqui uma fita adesiva, né, no 6, que acaba virando 8 visualmente, rapidamente, né? É grosseira, mas enfim, mas na hora que a pessoa olhar rápido, tá aqui, ó, tá vendo? Então a placa real, ela é 68, né? 6836. Aqui é um 6. E aí eles colocaram, ó, nesse pedacinho daqui, ó, colocaram a fita adesiva aqui, eles usaram aqui e aqui. Então é 6836. Adulteraram a placa, né? Enfim, segundo os policiais, Manuel é considerado, inclusive pela comunidade, um criminoso perigoso. Uma ficha extensa e bastante violenta na região, segundo a própria polícia, não é? As vítimas disseram que ele agia, inclusive, agressivamente nas suas ações criminosas, utilizando sempre armas de fogo. Dessa vez, vai estar no lugar que deveria estar há muito tempo, né? Vai para o lugar que deveria estar há muito tempo, atrás das grades. Que a gente torce que se ressocialize. Infelizmente, o sistema do país inteiro, e aqui não é diferente,
não vai se ressocializar. Ao sair, por conta das brechas e a lei do Código Penal frouxa, que a gente sempre sabe, caduca, da década de 70, vai o liberá-lo como indulto natalino, como sei o quê, aquelas coisas que acontecem, enfim, não é? Que os nossos queridos advogados, logicamente, utilizam todas essas ferramentas e estão no direito, né, de operar, inclusive, sobre direito, enfim, acabam os liberando e eles voltam a fazer as mesmas coisas ou pior, por ter encontrado pessoas piores do que ele lá dentro e acabaram fazendo a universidade do crime. Essa aqui é a verdade. E olha, policiais da Força Nacional deflagraram, inclusive, uma operação para prender o acusado de homicídio na parte alta aqui de Maceió. David Alex Cordeiro da Paz, que tem de sobrenome da Paz, é o que ele apronta o tempo inteiro, que ele faz confusão o tempo inteiro e cria problema, tá? Ele é conhecido como Deivinho ou Billy Lio. Eu conheço a figura, já recebi muitas informações do Billy Lio, tá? Ele foi preso ontem, para a alegria da comunidade, e não aguentava mais. David é acusado de assassinar Gutenberg Pereira Pinheiro no dia 7 de junho de 2015 e também Valber Ferreira dos Santos em 18 de março de 2015. Já tem duas mortes aí, viu? O querido Flávio Santos, nosso cinegrafista, está conosco aqui nos prestigiando com muito carinho, tá bom? As duas vítimas foram executadas na cidade universitária. Nós mostramos aqui, inclusive, no nosso programa, né? Mesmo bairro, inclusive, em que o David, ou Billy Lio, foi localizado e preso. E segundo informações policiais, ele também possui envolvimento em diversos roubos. É acostumado a aprontar. A carinha de choro que ele tá aí é porque tá preso. Mas com um revólverzinho na mão, essa carinha se transforma no Chuck. Tá? Muda completamente e vira marcha. Como dizia a música de Bezerra da Silva, né? Você com revólver na mão é um bicho feroz, feroz. Sem ele, anda rebolando e até muda de voz. Tá aí, ó. Tá, quando a polícia pegou, né? Tá aí, filho, não. Eu tenho nada a ver com isso. Eu não tô nem sabendo o que tá acontecendo. Aqui é Maceió. É, né? Parece que tá meio perdidão. Mas na hora de assaltar, bate nas pessoas, violenta, enfim, pinta o set, mata. Né? Mas depois que é pego, a polícia tem um poder, né, de persuasão impressionante. A polícia dá a grampeada e o bandido diz: não fiz nada a ver, meu irmão, nada a ver. Muito bem. E aliás, o Billy Lio, já recebi várias informações sobre você. E já ajudei a polícia muitas vezes a tentar encontrar. Só que você rapidinho, né? Como os atos de esgotos ficam sempre fugindo, né? Aí dessa vez a polícia agiu rápido e colocou você no seu devido lugar. Atrás das grades, vagabundo. E olha, um automóvel X-Sport, gente, de cor prata, aliás, de cor preta, não é? Pegou fogo no começo da noite de ontem lá no bairro da Pajuçara. Né? Foi uma coisa impressionante, olha aí as imagens, né? Apesar do susto de turistas, inclusive, do proprietário do carro, as equipes do Corpo de Bombeiros informaram que ninguém ficou ferido. Nós estamos vendo as imagens aí, praticamente destruído o carro, né? Segundo as testemunhas, as chamas se espalharam rapidamente por todo o veículo. Os militares suspeitam que uma pane elétrica tenha provocado o incêndio que deixou o carro destruído. Aí vem aquela história dos extintores. Depois que roubaram um monte de gente, que aquilo é roubo. Já fizeram isso uma vez com os kits primeiros socorros. Que a pessoa passava a ser motorista e, além disso, tinha que ser médico, né? Porque tinha que ter um kit dentro do carro, primeiro socorro. Band-aid, camisinha, não sei o quê. Enfim. Agora, com essa loucura agora do extintor ABC. Não, todo mundo tem que botar. Dia 1º de outubro, seria o prazo limite agora, tem que ter, senão é multa na carteira, é multa, perde pontos na carteira, R$127 de multa, o carro é apreendido, porque tem que ter o extintor ABC e tem que botar e vem, bate, pumpa. Beleza. Corre todo mundo para ir para as lojas que vendem extintores. Ainda não tem o coitado do comerciante. Oh, pelo amor de Deus, traga extintor, não tem não. Quanto era? Era 80, passou para 150, porque a procura aumentou, né? Aí todo mundo desesperado, botando no cartão, dividindo em 8 vezes. E aquela confusão, e trocando o extintor. Aí o CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, dá uma declaração dizendo: bom, a partir de agora, o extintor é facultativo. Mas o que é isso, o extintor facultativo? Bom, você usa se quiser. É mole, gente, o que mais? Eu mesmo já fui vítima disso. Meu carro é novo, mas eu fui lá procurar, né? O ABC, o meu já vinha com o ABC. Mas como já estava próximo do ABC, eu falei: troque logo o ABC. Mas muita gente desesperada teve que trocar rápido, né? Enfim, e agora?
E o kit, primeiros socorros que nós tivemos que comprar também, que era uma empresa só que vendia e aquela coisa toda. Para onde foi esse dinheiro? Cadê o ressarcimento dos motoristas, das pessoas que compraram e que não precisaram utilizar? Quer dizer, estão brincando com as pessoas, né, gente? E aí está a resposta. E, aliás, eu acho que por mais que tenham feito essa campanha, que eu acho importante que todo mundo tivesse o extintor em dia, que tivesse o extintor que pudesse apagar as situações mais detalhadas dentro do carro, como o extintor ABC, né, que ele é mais preciso para tecido e tudo mais, enfim. Aí nós vemos um carro aí, uma pane elétrica. Aí você não é obrigado a usar o extintor. E aí, vai fazer o quê? Soprar o fogo? Cuspir no fogo? Fazer xixi em cima do fogo? Não, não, porque nós fizemos uma pesquisa e a cada 1.000 carros, apenas 2 incendiaram. Se esses 2 não contam, não? Vejam que coisa absurda, meu gente. Vamos fazer uma matéria sobre isso, mostrando apenas os caminhões, os ônibus, né, os caminhões que transportam produtos inflamados, pelo menos isso, né? Pelo menos isso. Não ia dizer que ia levar uma caixa d'água dentro em cima para o cara apagar. Enfim, mas é uma coisa. O Brasil tem umas coisas, sinceramente, viu? Enfim. Infelizmente, aí o rapaz acabou tendo esse prejuízo. Deve ter sido realmente uma pane elétrica. Ele sentiu um cheiro forte de combustível ao descer do carro. E logo em seguida acabou um princípio de incêndio que ele tentou. Algumas pessoas dos prédios vizinhos vieram com extintores para tentar conter ali. Quando os bombeiros chegaram, o fogo já tinha diminuído bastante. Aí essas imagens aí foram no começo, quando o fogo já estava realmente intenso. E depois o bombeiro foi apenas fazer o rescaldo. Mas uma destruição total, né? Painel, banco, aí acaba com o carro completamente, né? Enfim. E, gente, olha, e no último final de semana, a nossa repórter Forlani Santos esteve no estádio Rei Pelé, no Trapiche da Barra, né? E fez imagens, inclusive, de uma situação lamentável. Uma coisa que a gente não presta atenção, mas é muito importante que a gente mostre aqui. Enquanto nós estamos lutando, brigando contra o mosquitinho da dengue, não é? Aí você vê imagens terríveis como essa. O poço, aquele poço que cerca o estádio Rei Pelé ali, que separa a torcida do campo de futebol, ele está cheio de água parada e, além disso, lixo, não é? Nas imagens, pode soltar as imagens, diretor, por favor? Nós temos as imagens aí, as imagens mostram por si só, né? Essa água do fosso, que segundo informações são águas da chuva, né? São águas pluviais, que agora está esse nome bonito, né? Estão falando, tomou banho de pluvial? Né? Não, não, tomamos banho de chuva. Não, é pluvial, tá? Olha aí, são imagens da nossa jornalista, né? Que flagrou neste exato momento, imagens aí, inclusive, né? Do telespectador que mandou pra gente, a Nelson Forlani foi lá conferir e mostrou aí a Forlani Santos. Mostrou pra gente aí, olha aí, o estádio Rei Pelé, é aquele fosso que divide a arquibancada pro campo, pra evitar que as pessoas pulem, aquela confusão toda, quer dizer, dentro do próprio Rei Pelé, né? Vocês têm ideia? Aquela região do Trapiche é sempre apontada pelos moradores como complicada devido à quantidade desses insetos, os mosquitos, pernilongos e tudo mais. Em tempos de dengue, zika e outras doenças, fica aí o alerta para que o estado tome as providências e faça uma drenagem no local, né? Uma coisa absurda. Ainda segundo a Forlani, no momento em que ela estava no local, no final de tarde, ficar no estádio era quase insuportável e impossível devido à quantidade de mosquitos. Você senta numa arquibancada e acaba parando em outro, que o mosquito lhe leva, né? São mosquitos grandes aí, quase nocivos, né? E a gente recebe aqui várias reclamações, inclusive, como representante da população, eu pedi, inclusive, até que a SLU, que tem, inclusive, uma máquina, apenas uma, infelizmente, né? Enfim, para limpar o canal que fica por trás do estádio Rei Pelé, porque os moradores reclamam bastante dos mosquitos. Foi feito o trabalho lá pela prefeitura, né? Houve a contenção dos materiais sólidos, depois os garis entraram, limparam toda aquela parte da lama, não é? Deixou com que a água ficasse corrente e houve uma diminuição considerável, inclusive, dos mosquitos. Até que telespectadores ligaram para cá agradecendo e tudo mais, e essa é a nossa missão e a nossa função. Agora, não adianta o poder público fazer a sua parte lá fora, não é? E dentro do próprio estádio, essa água continuar parada. Alguma coisa está acontecendo. Ou bota uma boa para que ela continue circulando, porque o que o mosquito da dengue gosta, gente, tá? Porque o pernilongo, aquele o mosquitão e tal, aquele pretão como chama, né? Ou aqueles mosquitinhos pequenininhos que chamam mosquitinho de... Como é que chama aquele mosquitinho bolinho? Tem uma expressãozinha feia que eles chamam, né? Como é que eles chamam, Flávio? Mosquitinho de beira, não sei o que. Enfim, os caras têm aquela brincadeirinha de dizer aquele mosquitinho de beira. Enfim, esses mosquitos picam, chateiam, é ruim e tal, mas não causam tantas doenças. Mas uma água pluvial, que é a água da chuva, boa, parada,
no estádio Rei Pelé, é um berçário formidável para um minúsculo mosquito, porém com uma gigantesca ação, né, em relação a doenças como a zika, como a dengue, a zika, que é a forma da dengue um pouco mais branda, a dengue hemorrágica e a chikungunya. Então, está na hora da gente começar a prestar atenção também dentro das nossas casas e dentro também do estádio Rei Pelé. Saber de quem é essa responsabilidade, não é? Até conversar, nós estamos aqui, inclusive, com a Jo Pereira, que é deputada. Eu vou até perguntar depois, até para que ela deve estar, inclusive, porque ela é muito antenada, até anotando esses detalhes, para cobrar, inclusive, da nossa secretária de esporte, a Cláudia Petuba, que possa averiguar isso e, a partir disso, os órgãos do Estado, que aí é um estádio do Estado, né, para que possa fazer aí uma manutenção ou parceria com a Prefeitura, enfim, para que isso seja limpo, para evitar que a gente tenha uma endemia terrível e essa coisa horrorosa que nós estamos vendo aí, que é a questão da proliferação desse mosquitinho, o Aedes aegypti, tá bom? Então, muito bem, está feito então aí o apelo e as informações, tá bom? Vamos fazer o seguinte, nós vamos para o intervalo comercial. Nosso ao vivo, como é que está lá, nosso querido diretor? Hã? Nós estamos nos posicionando lá, daqui a pouquinho teremos aí a amostra, né, desse resumo, né, das apreensões nesse primeiro semestre do aparato policial em relação ao tráfico de drogas. Então, quase mais de uma tonelada, né, de entorpecentes foram apreendidos. Imagina o que essa uma tonelada deveria estar, se não fosse contida nem apreendida pela polícia, estariam espalhadas aí, matando, dizimando famílias e criando cada vez mais problemas e fomentando o crime, que quanto mais eles vendem e ganham dinheiro, e aí, consequentemente, se fortalece muito mais. Por isso, vem a discussão interessante. Descriminalizar a maconha para um posse, para posse, você pode... Não, estou só com um cigarrinho. Meu amigo, que é isso aí? É maconha, é só um cigarrinho, pai. Então, não vou ser preso, não. Tô só com um. Sabe o que é que vai acontecer? Os traficantes, inteligentemente, que são, a gente tem que tirar o chapéu, né? Não mais do que a polícia, mas são. Vai pegar o seguinte, o aviãozinho vai só trabalhar mais. Porque ele, ao invés de levar, como ele levava 7, 8, 15 bombinhas de maconha e tudo mais, vai levar uma só. Leva. Você está traficando? Não, eu sou usuário, minha irmã. Eu sou usuário. Sou usuário. Aí a pessoa, aí o policial disse, você é usuário? Você já passou aqui várias vezes, sim, meu irmão. Eu sou atleta. Eu vou e volto, porque a maconha me deixa doido de pedra. Aí tanta coisa para se resolver nesse Brasil, aí vai pensar agora em descriminalizar, porque a maconha... Vamos pro intervalo, a gente volta já. Nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Doutor Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503, RQE 1874. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Na vida que a gente nunca esquece, como aquele café quentinho pela manhã, o abraço apertado daquele velho amigo, a criançada brincando no final da tarde, o cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais, o nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro, aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. Consulte o site do Tribunal de Contas.
rede de atendimento do App Vida não para de crescer. Além de contar com 3 App Clínicas, Maceió ganhará em breve uma hemodinâmica e novos leitos no Hospital Maceió. Porque você é o maior bem do App Vida. App Vida faz bem para você. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno A Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET. E nossa equipe tem prioridade, está ao vivo neste exato momento no estacionamento de Jaraguá, onde está sendo apresentado, inclusive, um balanço, né, de operações que aconteceram durante esse primeiro semestre com mais de uma tonelada de entorpecentes. E nossa equipe está em cima do lance com o nosso querido Viderlan Araújo e o nosso repórter cinematográfico Valdemir Soares, ao vivo, direto de lá, do estacionamento de Jaraguá, onde está sendo apresentada aí essa grande quantidade de prestação de contas para a sociedade. Viderlan Araújo, é com você, companheiro. Muito bom dia. Um abraço, Wilson Júnior, para você. Bom dia para todos que acompanham o Fenômeno A Vez do Povo. Estamos passando das 11 da manhã, estamos aqui no estacionamento de Jaraguá, onde daqui a pouco o governador de Alagoas, Renan Filho, ao lado da Secretaria de Defesa Social e de Ressocialização, através do secretário Alfredo Gaspar de Mendonça, vai apresentar para a imprensa e para a sociedade mais de uma tonelada de droga apreendida, que é nada mais, nada menos do que o balanço desses 8 meses de governo. Números expressivos e que superam a marca de 2014. Para se ter uma ideia, Wilson Júnior, olha a quantidade que nós temos aqui de droga, que logo depois será encaminhada para a usina Caeté, onde será incinerada ainda nesta quarta-feira. Todo um trabalho de 8 meses, sendo registrado pelo Valdemir Soares, pessoal aí da polícia nesse trabalho integrado, a Polícia Civil e a Polícia Militar no combate à violência aqui em Alagoas. O secretário de Defesa Social, Dr. Alfredo Gaspar de Mendonça, está ali ao lado da assessoria de comunicação, esperando todos os trâmites para poder dar início à conversa justamente com a imprensa e enaltecer todos esses detalhes. Aqui do meu lado, muitas autoridades, muita gente presente, pessoal do Corpo de Bombeiros Militar, pessoal da Polícia Militar também, né? Muita gente presente, pessoal da Polícia Civil aqui também, para acompanhar toda essa solenidade e logo depois, o encaminhamento desta droga, mais de uma tonelada. Vale dizer que aqui nesse local tivemos a apreensão também e o produto que está sendo apresentado, uma tonelada de maconha, sendo 30 quilos também de cocaína e 20 quilos de crack, trabalho integrado da polícia. O governador Renan Filho conversou com a imprensa a respeito da importância de tudo isso e nós vamos trazer esse material a partir de agora no Fenômeno A Vez do Povo. Cerne a reduzir a violência. O Estado tem buscado em todas as direções cumprir com aquilo que se propõe a fazer. Estamos com a maior redução de violência esse ano aferida no país. Isso é um grande resultado. Esse mês será o 9º mês consecutivo que nós teremos redução de homicídios em Alagoas com relação ao mesmo período do ano passado. Se compararmos com o primeiro ano do governo anterior ou dos últimos governos do século XXI aqui em Alagoas, aí é que a redução é ainda maior. De maneira que nós estamos intensificando as ações. Eu tenho dito sempre que a segurança precisa se transformar, se reinventar a cada mês. Nos próximos meses nós teremos muita coisa nova. Brevemente vou convocar a imprensa para lançar o plano de investimento que eu tinha falado aos senhores. Seria agora no começo do mês de setembro. Tivemos algum atraso, porque nós tivemos que aprovar a legislação que autorizou a transferência dos recursos do DETRAN para a segurança pública. Eu digo sempre, quando tenho a oportunidade de contar com a presença dos senhores, que aqui em Alagoas as pessoas não sabiam bem para onde iam os recursos do DETRAN. Agora elas sabem, ele vai para a segurança pública, para melhorar a estrutura e para reduzir a violência. Tanto reduzir os crimes contra o patrimônio, roubos, furtos, assaltos, roubos de moto, roubos de carro, quanto os crimes contra a vida, especialmente os homicídios, latrocínios, que a gente
consegue identificar uma ampla redução em Alagoas esse ano. E hoje nós estamos aqui nessa grande mobilização com a cúpula da segurança pública toda reunida para incinerar a maior apreensão de drogas da história de Alagoas para um período de 9 meses. Isso é também uma marca muito importante e nós vamos brevemente também anunciar um amplo evento para fazer uma destruição de armas. Nós estamos com a maior apreensão de armas também já vista nesse período. E eu fiz contato com o representante do Exército Brasileiro em Alagoas e ele me falava que não tinha condição de destruir mais de 1.000 armas de uma só vez. E nós vamos, então, criar um cronograma de distribuição de armas para que o Exército use toda a sua capacidade destrutiva para que a gente tire definitivamente de circulação as armas que apreendemos. Porque em outros momentos nós já observamos aquelas armas lá atrás, aqui em Alagoas, acontecia aquelas armas apreendidas à noite, às vezes elas saem, cometem crimes e voltam para dormir no local onde estão presas. De maneira que o ideal é assim que prender uma arma num curto espaço de tempo, destruí-la, que ela não tenha aí chance alguma de voltar para cometer crimes na obscuridão aí da violência que assola o Estado ainda. Mais rigor nas nossas divisas. Saudando Vossa Excelência. Estarei saudando a todas as autoridades civis e militares. Pois é, Wilson Júnior, aí a participação do governador Renan Filho falando com a imprensa neste exato momento. Já acontece o pronunciamento do secretário Alfredo Gaspar de Mendonça e com essas imagens de Valdemir Soares nós vamos mostrar aqui um pouco do pronunciamento. Vamos acompanhar. Pelo doutor Luiz Vasconcelos, doutor Cláudio Pinheiro, com a parceria do Poder Judiciário, representado aqui pelo doutor Maurício Breda, que também é presidente do Conselho Estadual de Segurança. Com a parceria da Secretaria de Ressocialização do secretário Marco Sérgio, toda a cúpula da Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, Força Nacional, apresentamos ao senhor e também à imprensa o que foi o fruto do trabalho de operações, mais de 1.020 operações de combate ao tráfico de drogas este ano, na capital e na região metropolitana. Essas operações ocorreram tanto em grande, médio e pequeno porte e resultaram na apreensão de mais de 1.300 quilos de maconha, cocaína, crack, êxtase e haxixe. Comparada ao ano de 2014, que já foi uma apreensão maior, teve uma apreensão maior do que o ano de 2013, nós tivemos até esta data mais do que todo o ano passado. E aqui está uma parte deste resultado, que é, governador, a região metropolitana. Como o senhor tinha determinado, o combate à violência não se faz só diminuindo crimes contra a vida. Se faz diminuindo também todas as outras espécies de crime e aumentando as apreensões para poder abalar o poder do tráfico. Nesta manhã, a Polícia Civil em breve inaugurará, senhor governador, nesta manhã quero anunciar o laboratório de lavagem de dinheiro, que será muito útil para que o traficante verdadeiramente, na acepção da palavra, fique nu, que ele perca todas as pseudo-conquistas que consegue com a miséria do próximo. E a Polícia Civil terá esse papel fundamental com o laboratório de lavagem de dinheiro. A Polícia Militar todo dia sai de casa para não apenas em ações de investigação devidamente planejadas, aqui tem uma parte desse resultado, mas também na rua consegue apreender muita droga. E essa união permite que nós tenhamos, até esta data, como disse, mais do que todo o ano passado. Mas não foi só isso, senhor governador. Isso é uma amostra. Nós estamos com 622 armas de fogo a mais do que o mesmo período do ano passado apreendidas. E precisamos, diante da liderança do senhor no Congresso Nacional, precisamos mudar essa legislação, porque essa demonstração para os traficantes seria também muito propícia que aqui o senhor pudesse colocar as quase 2.000 armas de fogo apreendidas só esse ano. E os presos em praça pública, senhor governador, para que a destruição fosse feita
imediatamente em relação das armas. Aí um pouco de contradição no pronunciamento do doutor Alfredo Gaspar de Mendonça quando ele pediu que se colocasse os 2.000 presos, né, pelo menos assim, do trabalho desses 8 meses aqui, mas na verdade foi intensificando o trabalho com as drogas, né, para incinerar as drogas e que acabou gerando aqui também muita alegria aqui em algumas pessoas também. Pelo menos é essa a situação, Wilson Júnior, que nós estamos mostrando. Vamos acompanhar ainda um pouco mais. Eu sei que vou ainda bater uma bola com você, mas vamos acompanhar um pouco mais do que disse o secretário Alfredo Gaspar de Mendonça. Vamos acompanhar. O ano passado praticamente não existiu. Temos no Brasil a capital nesses 8 meses que mais reduziu crimes de roubo a transporte coletivo urbano. Vamos receber essa comunicação oficial nos próximos 15 dias. E também, como o senhor tanto divulga, estamos com a maior redução dos estados do Brasil em relação a homicídio. Mas esses homicídios que o senhor tanto planeja e determina combater têm como pano de fundo principal justamente o tráfico de... Ok, então, Wilson, aí a participação do secretário Alfredo Gaspar de Mendonça nessa atividade da Polícia Civil e Polícia Militar, sendo mostrada aí pelo Valdemir Soares, grande apreensão, mais de 1 tonelada de drogas que a polícia conseguiu fazer justamente nesse trabalho de 8 meses. É preciso dizer, Wilson Júnior, que esses números que nós temos aqui, passados pela assessoria, supera os 2 milhões de reais, mais precisamente 2.600.000 reais, que a polícia conseguiu tirar de circulação com essas drogas apreendidas e sendo apresentada para a imprensa. Lembrando que esse material será recolhido ainda hoje para a usina Caeté, que fica localizado na Cachoeira do Mirim, parte alta do Maceió, onde toda essa droga será incinerada. Um outro detalhe é que precisa também ser citado: o governador Renan Filho, nos próximos dias, deve anunciar também a apresentação de armas apreendidas nesse período de 8 meses, né? E também um núcleo, né? Um laboratório especializado para apurar casos em lavagem de dinheiro, que será também entregue nos próximos dias pela Secretaria de Defesa Social e Ressocialização aqui do estado de Alagoas. Com imagens de Valdemir Soares, eu volto com você. Wilson Júnior, fenômeno. Muito obrigado, meu querido Videlan Araújo. Parabéns pelo ao vivo, parabéns ao Valdemir Soares, junto com você, essa dupla aí, sempre trazendo as informações precisas, como os nossos todos companheiros estão sempre junto, Flávio Santos, o Chico Nogueira e a toda a turma que sempre faz o trabalho com muita competência. Você continua então, nosso querido da reportagem continua lá, nossa equipe continua ainda ao vivo nesse exato momento, acompanhando toda a movimentação, os pronunciamentos e a qualquer momento, qualquer informação importante, o Videlan Araújo tem prioridade aqui na nossa programação do Fenômeno à Vez do Povo, tá bom? Mas, gente, olha, a Assembleia Legislativa de Alagoas tem hoje 2 representantes femininas. Pouco, né? Devia ter mais, né? Porque eu sou fã número 1 das mulheres. Vocês realmente fazem um trabalho espetacular. Eu digo sempre que é pelo instinto materno, vocês têm muito mais sensibilidade do que nós homens, não é? Competência que deixa tudo igual, porque acho que senão a gente vai criar uma guerra de sexo. E é complicado, deputado. Olha, uma delas é a que eu estou conversando aqui, que é muito simpática, nós estávamos batendo um papo já antes do programa, é a deputada Jó Pereira, que é advogada, e ela tem em seu DNA a política, não é? O pai foi prefeito da cidade de Junqueiro por 4 mandatos, não é? 3 irmãos foram, ou são, inclusive, atualmente chefes do executivo em municípios do interior de Alagoas, e ela segue, inclusive, em seu primeiro mandato, desenhando sua história no legislativo. E é sobre esse projeto, ou esses projetos, né, que nós vamos conversar com a nossa querida deputada Jó Pereira, que está aqui conosco com muito carinho, sendo muito bem recebida, e a gente ficando muito feliz com a sua presença. Bom dia, seja bem-vinda, é um prazer tê-la aqui, sei da sua agenda bastante corrida, parabenizar pela maneira dinâmica como a senhora tem realmente exercido o seu mandato desde o início, né? Parabenizar também pela postura, e a gente fica muito feliz de ver uma mulher com toda essa garra, né? Mas como foi dito aqui, inclusive, na apresentação, você traz isso no DNA, porque seu pai foi um dos grandes prefeitos, não é? E que deixou um legado na história, tanto para a senhora como para os seus irmãos, enfim, muito mais. Então, a gente fica muito feliz, seja bem-vindo, é um prazer tê-la aqui, tá bom? Tá, muito obrigada pela oportunidade, Wilson Júnior, bom dia a todos os telespectadores do programa Vez do Povo. E
gostaria de contribuir com as suas colocações do começo, que estou representando o meu papel enquanto deputado estadual, enquanto representante do povo alagoano, né? Tudo bem. E sou advogada de formação, que contribui muito com a minha atuação no Legislativo Alagoano, que vem contribuindo de maneira muito positiva. Com certeza, a experiência política da minha família vem ajudando muito, né? Porque é uma maneira, eu não diria que é uma maneira nova de fazer política, eu diria que é uma maneira, uma visão diferente de olhar a política, de utilizar a política para progredirmos em setores e principalmente ajudar aquelas pessoas que precisam do poder público, fortalecendo os serviços públicos. É essa visão que nós temos e que, como você disse, né, sendo filha de um ex-prefeito, esse foi o legado que ele nos deixou enquanto cidadãos, não só como políticos, né, mas também enquanto cidadãos, sempre contribuir para que as pessoas que precisam da nossa solidariedade, da nossa mão amiga também, como pessoa, que a gente sempre esteja presente. Então é esse legado que a gente traz, e o que eu puder fazer para beneficiar, para ver no futuro um Alagoas melhor, com certeza eu vou fazer. Que maravilha, excelente. E como você disse também, aí aproveitando o link, né, na Assembleia somos duas mulheres. E uma das perspectivas, né, do nosso mandato é justamente fortalecer a participação de nós mulheres na política alagoana, no cenário nacional. E pretendo fazer isso, né, na Casa de Tavares Baixos, porque a gente sabe que enquanto política a nossa fala vale. É lógico. Muito, a nossa opinião é considerada, e nós vamos sim fortalecer, travando debates com as mulheres, com os partidos. É preciso fortalecer a participação da mulher na estrutura principal do partido, a mulher precisa desempenhar o seu papel. Como você falou no começo, a nossa sensibilidade, ela faz a diferença, e não é uma diferença de competência, é uma diferença de visão. Exatamente, uma diferença, perfeito. De visão, que só contribui com o debate. Claro, lógico, né? Isso eu digo sempre, às vezes alguns colegas mais machistas falam, você acaba dando mais notoriedade para a mulher, pai, olha, cuidar. Enfim, pois não, só um minuto, deputado, nós estamos recebendo informações ao vivo. Olha, uma informação ao vivo, o diretor, por favor, diretor. Diretor, por favor, coloca para a gente aqui. Nós estamos recebendo informações ao vivo nesse exato momento, gente. Uma coisa nunca acontecida aqui, não é? Um helicóptero acaba de cair neste exato momento no bairro da Santa Lúcia. É isso mesmo, produção? Neste exato momento, nós vamos apurar os detalhes. Vou pedir para a nossa equipe, então, ir direto para lá para buscar essa informação. Gente, é terrível isso. Santa Lúcia é extremamente movimentada. Eu espero que tenha sido num campo, enfim. Ok. Eu acabei de... Informação precisa, ao vivo, nesse exato momento. São 11 horas e 18 minutos. Nossa equipe está apurando mais detalhes, tá certo? Para que a gente possa receber essas informações mais precisas em relação a esse grave acidente. Aí um helicóptero que acaba de cair num bairro populoso aqui, deputada, né? Que é na Santa Lúcia. Daqui a pouquinho vamos trazer mais informações enquanto nós continuamos aqui com a nossa conversa com a deputada Jo Pereira. Primeiro, a gente falando da sensibilidade das mulheres, e isso é muito interessante. Eu sei que essa notícia acaba deixando a gente um pouco principalmente assustado. Principalmente por essa sensibilidade, a gente acaba ficando assustado. Esteja tudo bem, né? Vamos torcer, né? Vamos torcer que a proporção do que aconteceu seja apenas uma pane. Ele teve que fazer um pouso de emergência, isso, digamos assim, não uma queda, como a gente tem sido informado aqui. Mas enfim, vamos trazer mais detalhes daqui a pouquinho. Mas é a vida de nós, jornalistas, todos os dias, deputado. Imagina o sofrimento da gente, né? Enfim. Deputada, a educação vem sendo, inclusive, um dos temas mais recorrentes em sua atuação como deputada, que é uma das coisas que eu acho fantástica, por isso que nós fizemos esse convite. Quanto à discussão do Plano Estadual de Educação, qual é a sua opinião em meio a essa polêmica, né, que nós também estamos enfrentando no Parlamento Mirim, que é na Câmara de Vereadores, talvez com mais intensidade, com mais veemência? Vocês também sentiram isso na Assembleia Legislativa. Como é que está essa situação? O Plano Estadual de Educação, ele chegou agora, no início, né, da segunda...
do segundo tempo, no início de agosto, para a discussão na Assembleia Legislativa. Ele já passou, está tramitando pela Comissão de Constituição e Justiça, cujo relator é o deputado Sérgio Toledo. E depois da Comissão de Constituição e Justiça, ele será encaminhado para a Comissão de Educação. E aí sim, eu passarei a ser a relatora do mérito do Plano Estadual de Educação. E o nosso posicionamento, Wilson, é discutir esse Plano Estadual de Educação na sua integralidade, né? Houve e está acontecendo, principalmente já na Câmara, né, de Vereadores, a discussão, e nas outras câmaras, não só na da capital, mas na do interior também, a discussão da questão da ideologia de gênero. E nós entendemos que é um assunto importante, que ele precisa ser enfrentado com, não com paixões, né? Uma discussão não apaixonada, verdade, mas uma discussão de construção. Essa discussão da luta do bem contra o mal, ela desconstrói, né, posicionamentos e não constrói uma solução justa para o problema. Até hoje, os documentos que eu tenho tido acesso, eu não vejo nenhuma preocupação com relação à questão da ideologia de gênero no Plano Estadual de Educação. Mas nós vamos discutir através não só da ideologia de gênero, não apenas de uma única audiência pública, mas a nossa abordagem será por meio de um seminário que trará vários temas, né, os quais estão dentro do Plano Estadual de Educação, começando pelo levantamento da atual situação da educação no estado de Alagoas. Porque eu entendo que quando nós estamos discutindo um plano, que ele não vai ser um plano de governo, ele vai ser um plano de estado, porque ele vai vigorar por 10 anos, ele vai ultrapassar o atual governo, nós temos que ter a responsabilidade de conhecermos o cenário atual. Porque como é que nós podemos traçar metas para o futuro sem conhecer o que temos hoje? Não podemos. Então, uma das primeiras audiências públicas será para discutir e conhecer a realidade atual do estado de Alagoas, né? E a partir de então analisarmos os prazos. Aí vamos enfrentar a questão de servidores públicos, a questão previdenciária, a educação básica no estado de Alagoas. Uma série de outras coisas. Ele é muito o ensino mais amplo superior no estado de Alagoas. Exatamente. Ele é muito mais amplo, que, né, o plano, do que somente aquela situação que a sociedade se pegou naquilo, porque acaba mexendo com os valores morais da sociedade. Que bom que a sociedade veio para essa discussão, mas nós queríamos ver uma discussão também de outras situações, como a senhora colocou aí, com muita propriedade. Né? O ensino superior no nosso estado, o estado como o nosso, que ultimamente passamos pela avaliação do PISA e estamos já entre os últimos colocados, a ANA, né, que é a avaliação nacional, e também estamos, né, somos os últimos colocados. Então, um estado como o estado de Alagoas, que sabemos da precariedade de recursos, como fica o ensino superior se a educação básica não está nem atendida? Verdade. Como podemos financiar o ensino superior? Então, todos são questões que precisamos enfrentar, né? A questão do CEPA, do CAGB, como é que funciona ele dentro hoje da educação? É viável? Não é viável, a gente precisa discutir, precisamos trazer técnicos, precisamos ouvir opiniões, né, divergentes, para que possamos construir uma solução justa para Alagoas, para que num futuro a educação não temos outra saída, Wilson. São 10 anos até que seja discutido um novo plano, não é? Exatamente. E aí nós não temos outra saída para Alagoas, a não ser pela educação. Perfeito, acho que é a mola mestra de tudo, né? É. Deputada, eu sei que a senhora ficou assustada quando eu falei a informação, mas a informação que nos chega agora é de que é um helicóptero da PM, só atrapalhando rapidamente nossa discussão, mas é importante, certeza, que é a notícia. E atenção às pessoas que estiverem indo para aquela direção, foi na rua Nossa Senhora de Lourdes, vizinho ao aeroclube, é um helicóptero da PM que caiu, recheado de munições, inclusive. Como o helicóptero, ao cair, acabou pegando fogo, as balas... Tem 4 vítimas fatais, a informação que eu acabo de receber, 4 vítimas fatais, infelizmente. Rua Nossa Senhora de Lourdes, Nossa Senhora de Lourdes, vizinho ali ao aeroclube. Vocês terem ideia, os cartuchos de balas que estão lá, por conta do fogo, estão sendo disparados espontaneamente, atingindo carros e pessoas que estão naquela região. Então, muito cuidado, as pessoas, atenção então a todas as pessoas que estão nos assistindo agora. Eu quero pedir aos telespectadores que estão desesperados, assustados, que trabalham próximo, tem pessoas que moram próximos, não se dirijam para lá para não criar um tumulto ou ficar expostos a esses disparos
espontâneos, porque as balas que estão que estavam no helicóptero da PM, com o calor do incêndio, elas estão sendo detonadas, disparadas e disparadas ao ermo, então acabam atingindo pessoas que vão lá como curiosas. Então, atenção, a polícia já está se dirigindo ao local, já chegou até o local, vai tentar fazer cercar o local para evitar, não é? Evitar que as pessoas se aproximem, porque é um ambiente bastante complicado e perigoso, tá bom? Então, calma os telespectadores, tá? Deputado, tem muitas pessoas me dando os parabéns, mas nós estamos agora congestionados com perguntas em relação à situação. Nossa equipe está correndo para até o local, daqui a pouquinho, dentro do programa, nós iremos mostrar, infelizmente, esse lamentável incidente que aconteceu com os nossos quatro policiais que, infelizmente, não resistiram do helicóptero da PM que caiu vizinho ao aeroclube. Daqui a pouco mais detalhes aqui no Fenômeno na Vez do Povo. Aí, deputada, vários telespectadores ligaram lhe dando os parabéns pela postura como a senhora tem exercido seu mandato na Assembleia, sem muita pirotecnia, mas com precisão. E eu precisava passar essa informação, porque enquanto a senhora estava comentando, nós estávamos divididos, as ligações congestionam agora por conta do acidente, mas nós tínhamos muitas perguntas que nos chegaram aqui. Então, a gente realmente não cita os nomes das pessoas, porque senão são muitas, se citar o nome de um, tem que citar o nome de todos, é uma confusão grande. E eu fico muito feliz, porque foram homens que ligaram. E é isso que a gente está falando sobre a questão do homem e mulher, né, e emociona, porque eu fico muito feliz, porque nós não estamos vivendo uma guerra dos sexos, ao contrário, nós temos que aplaudir quem estiver fazendo certo, quem estiver fazendo realmente desempenhando o papel como tem que ser, o legislador. Então, receba o carinho dos telespectadores. Ah, muito obrigada, e assim, é como você disse no começo, não é uma questão de competência, né? É uma questão de divergência, de pensamentos diferentes, de temperamentos, de óticas, né, diferentes. Aí a gente tem um exemplo muito claro disso, quando a mulher, né, que tem que levar o filho à escola. Então, vamos pensar na mulher traçando as linhas de ônibus da nossa capital. Verdade. Ela não pensa no ponto final e no começo e no final como o mais próximo, como é o raciocínio lógico e rápido do homem. Ela pensa que ônibus tem que, né, passar no supermercado, na farmácia, na escola, né, e no centro de educação infantil, no posto de saúde. Por quê? Porque são necessidades do dia a dia da mulher e importantes também. Como também é importante chegar no lugar, no local desejado, com maior brevidade possível, que é o raciocínio masculino, né? Então, as importâncias dos raciocínios, elas se complementam. Maravilha. É ontem, muito bem, parabéns. Ontem, assim, vocês... Eu só pedir à população, como você pediu, calma nesse acidente, se distancie. Ótimo. Respeite o cordão de isolamento. Isso. Da polícia, é importante. A munição, são balas perdidas. Letais, né? Elas podem, como a gente vê diariamente nos noticiários nacionais, graças a Deus isso aqui não ocorre, mas no Rio de Janeiro, por exemplo, ocorre com muita frequência. Elas podem machucar, né, pessoas, matar, né, que estão passando, machucar e chegar a matar. Então, respeitem as normas de isolamento da polícia, não queiram presenciar tragédias. A gente precisa, Wilson, eu acho que nós políticos, a imprensa tem que se responsabilizar por isso. Nós precisamos conscientizar o nosso cidadão de não gostar da violência, claro, da tragédia, isso, não é isso? Isso? Nós precisamos estimular boas práticas, isso, nós precisamos estimular o respeito ao próximo. O que acontece de bom? Deixe que a tragédia já aconteceu, né? Deixo aqui os meus sentimentos da família, claro, dos policiais que estavam no helicóptero, mas é a vida, e vida segue em frente. É verdade. É isso? Hoje a gente vê pessoas que muitas vezes veem as pessoas agonizando e filmando como se aquilo fosse bom para virar um vídeo, para passar para todo mundo. É terrível. Isso aconteceu, inclusive, né, no Pilar, enfim, terrível. Deputada, como é que a senhora tem dado sequência, inclusive, a senhora tem dado sequência a um projeto do seu irmão, o ex-deputado, meu grande amigo Joãozinho Pereira, sobre o Dia Estadual de Prevenção e Enfrentamento ao Crack, não é? Como é que a senhora avalia, então, esse combate às drogas e a importância da educação nesse enfrentamento, que tem tudo a ver, né? Pela falta de educação e de políticas públicas, essas pessoas mais vulneráveis acabam sendo predadas pelo tráfico, né? Isso, acabam sendo vítimas fáceis, né, do uso da droga. Veja, foi um projeto do deputado Joãozinho Pereira direcionado à aplicação dessa política pública ao Estado, né? Então, o Estado, por meio de palestras nas escolas, nos postos de saúde,
saúde, né? Eles têm que fazer uma campanha para que nesse dia, no dia 30 de setembro, seja organizado um movimento estadual em combate ao uso do crack, mais especificamente. Mas aproveitando a oportunidade, a todas as drogas, claro, de uma maneira, claro, geral. E a educação, Wilson Júnior, como em todas as áreas, no combate à droga, ela é essencial, né? E no combate à droga, ela proporciona ao jovem a possibilidade de um futuro, ela proporciona aos jovens novas expectativas, experiências por meio da leitura, experiências por meio do conhecimento científico, do conhecimento histórico, que afasta o jovem do uso da droga. Então, nós, enquanto gabinete, estamos fazendo uma campanha própria, não uma campanha, mas uma ação específica do gabinete. Na Escola de Tempo Integral do Benedito Bentes, nós estamos com a equipe de jovens, que desde 15 dias nós estamos trabalhando uma produção artística desses jovens. Excelente. Então, eles mesmos produziram músicas e trabalhos de grafitagem. Inclusão social com espetacular. Com o tema de combate ao uso da droga. Então, qual é a nossa ideia? Usar o jovem como instrumento, o jovem se comunicando com o jovem. Porque às vezes a gente está no gabinete, eu sei dizer o jovem que ele não use droga, né? De uma maneira muito prepotente, não. Mas quem sabe dizer o jovem da maneira que o jovem entende é o próprio jovem. Claro, que, né, vive isso. Que, né, vive na rede, principalmente aquele que vive a realidade. Exatamente. Né? Que tem o seu vizinho usuário de droga, às vezes o próprio irmão. Estão, né, nas áreas vulneráveis. Então, né? Estão nas áreas vulneráveis. E aí a ideia dessa produção, nós vamos criar um vídeo que será repercutido nas redes sociais, né, nas demais escolas do estado, com a campanha mesmo, com a mensagem de que usar droga não vale a pena. Ah, vamos cobrir isso, fantástico. Parabéns, eu já antecipo então os parabéns, porque a iniciativa é espetacular, viu? Parabéns, Joãozinho, e parabéns também à senhora por ter dado sequência a esse projeto espetacular. Ao decidir se tornar deputado estadual, João Pereira, o seu irmão, seguindo inclusive a carreira do seu irmão, ficou com medo de algumas comparações? A gente sempre fica, né? Principalmente diante da figura masculina do irmão, que desempenhou um mandato com muita eficiência, apesar de não ter se identificado com o legislativo, né? Joãozinho Pereira tem uma capacidade executiva extraordinária. Ele sempre disse isso, né? Porque ele se sentia impotente em alguns momentos, né? O parlamento precisa da paciência, da tolerância, da conquista da opinião, né? Da opinião alheia, do convencimento por meio do diálogo. Não que ele não tenha isso, claro que ele tem, tanto é que desempenhou um excelente mandato, mas ele se identifica mais com o executivo. Então, aproveitando o ensejo o ensejo político, né, e sendo formada em direito, advogada de profissão, graças a Deus até hoje. E tendo esse jeito bastante tranquilo, né, que acho que é muito importante para o legislativo, porque a gente sabe que tem momentos em que, se nós não tivermos esse controle emocional, algumas coisas terríveis podem acontecer e fogem um pouco, né, das linhas de limites, né, enfim. Então, esse seu jeito é muito importante também, né? Porque com essa, uma tranquilidade que significa não omissão, mas uma tranquilidade, serenidade para enfrentar o problema de perto e tal. Aliás, isso é uma frase de um telespectador que ligou agora também, tá certo? Eu fico muito feliz dessa participação dos telespectadores. Queríamos muito, né? Nós estamos com imagens, nós já temos imagens aqui, então... Deputado, eu peço licença, porque é um momento em que nós estamos... Com certeza. Por favor, nossa produtora Lária Santa Rosa acabando de nos trazer aqui. E nós estamos, inclusive, gente... É importante saber se o acidente aconteceu em área residencial. Vamos tentar aqui, por favor. Deixa eu pedir aqui, eu quero pedir desculpas. Infelizmente, é um momento em que acontece o acidente. Então, vamos trazer aqui, mostrar aqui, ó. São fotos que chegaram agora, né, do momento, né? Nosso querido Fábio está ali na frente, a gente não consegue ver, Fábio. Não, é que você está na frente do monitor, por isso que eu não consigo ver. Aqui, muito bem. Bom, então olha aqui a imagem. Mesmo sendo... Isso. E as pessoas estão ali. Tá ainda muito, muito confuso, muitas informações ainda desencontradas, mas nós vamos trazer as informações que a população está ligando para cá também, não é? Enfim, uma pena que hoje aconteceu todos esses contratempos, é uma pena.
Deputada, eu queria passar muito mais tempo com a senhora aqui. Vou trazê-la outras vezes, tá? Até porque os próprios telespectadores estão pedindo que a gente aborde outros temas, que eu sei que a senhora tem vários temas importantes sobre a crise dos municípios. Eu queria também conversar com a senhora, porque infelizmente nosso tempo é curto. Claro. E essa dinâmica também do jornalismo, né? Mas eu fico muito feliz de receber as suas informações aqui. Se a senhora tiver algumas considerações finais, fique à vontade, o espaço estará sempre à sua disposição. Quero apenas agradecer a oportunidade e dizer que na temática principalmente da educação, nós vamos com certeza ter outras oportunidades de conversarmos. Então, assim, sabendo da possibilidade de utilizar o espaço... Claro, né, estará à sua disposição. Na sua disponibilidade de ceder. A gente vai a cada audiência trazer aqui os temas da audiência, a gente pode dar um panorama geral e discutir acerca de cada tema. Eu acho que isso é importante, eu acho que a participação popular é importante. As pessoas nessas audiências públicas, elas precisam também prestigiar, não só prestigiar em termos de dar público, não, é prestigiar para dar a sua opinião. Ser participativa, né? Não adianta não darmos a nossa opinião e depois reclamarmos da produção legislativa da lei que virou uma Muito lei. Muito bem, deputada. Perfeito. Então, eu sempre digo que eu faço uma comparação à reunião de condomínio. Isso. Não é? Tem pessoas que não participam nunca e, de repente, é necessário um pequeno aumento numa taxa ou alguma coisa. Ah, eu acho um absurdo, mas você não foi lá discutir, você não deu a sua opinião. Ah, mas eu não aceito. Bom, agora você é voto vencido. Você não foi lá para discutir, para debater. Exatamente. Não é isso? Então, a população precisa participar mais. Você fez um contraponto muito bom com o parlamento. É exatamente isso que acontece. Se a sociedade não for e não disser a sua opinião, como é que nós vamos saber? Né? Apesar de que o deputado, o parlamentar, ele também precisa estar atento ao clamor das ruas, claro, né? Mas é importante que as pessoas que têm uma opinião muito definida e que defendem com muita responsabilidade, elas participem das audiências públicas para que a gente possa dar publicidade. Agradeço, estou à disposição do programa A Vez do Povo, de toda a imprensa, principalmente agradecer assim, o carinho que fui recebida aqui. Adorei participar, a participação do povo através dos telefones, dos comentários. Meu muito obrigada e estou à disposição. Muito bem, deputada, nós é que agradecemos, fico muito feliz, eu não tinha tido ainda aproximação mais assim, mais tranquila como nós tivemos aqui, mas já tinha lhe acompanhado e lhe dou os parabéns pela sua atuação e pela sua personalidade, né? Pela sua tranquilidade, inteligência, eu fico muito feliz, a senhora tem uma energia boa e isso é muito bom, né? Muito bom, principalmente no parlamento. Muito bem. Deputada Jo Pereira, muito obrigado pela sua participação. Continuo dizendo, tenha um bom dia, um excelente trabalho. Esse espaço, sempre que a senhora precisar, estará à sua disposição. Parabéns pelo trabalho que você faz aqui. Muita responsabilidade. Estava dizendo a tensão de uma TV ao vivo, né? A importância de passar a informação. E você faz isso com muita competência. Muito obrigado. Fico muito feliz, linda. A senhora ficou muito feliz. Um bom dia, um abraço aqui com a gente. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Não sai daí, porque tem muitas informações após o intervalo. A gente volta já. Não sai daí. Nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Doutor Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503, RQE 1874. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo.
Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25. Pois não, diretor? Muito bem. Daqui a pouquinho mais detalhes sobre esse grave acidente que ocorreu na rua Nossa Senhora de Lourdes, vizinho ali ao aeroclube, viu, gente? 4 militares, infelizmente, acabaram falecendo numa queda de um helicóptero, né? E balas estão sendo disparadas por conta do fogo e de munições que estavam dentro do helicóptero, tá bom? Então, daqui a pouquinho, mais detalhes para vocês, tá certo? E, gente, olha, o prédio onde funcionava a antiga Balança do Peixe e também uma fábrica de gelo, pertencente a uma cooperativa de pescadores da Pajuçara, acabou sendo demolido nesta manhã de hoje, pela Prefeitura Municipal. Fernando Palmeira esteve lá e traz as informações. Vocês acompanham comigo aqui agora. Vamos ver. Máquinas e operários trabalhando desde as primeiras horas da manhã de hoje, essa quarta-feira. E aqui na Pajuçara, a velha estrutura da Balança do Peixe está indo abaixo. Vamos saber de Nário Lemos, coordenador da Defesa Civil Municipal, por que a demolição deste prédio aí? Olha, um prédio, a balança já foi transferido. Tinha uma fábrica, antiga fábrica do gelo, que não se adequava à legislação ambiental, também está desativada. Era um prédio aí abandonado, só foco de mosquito, de usuário de droga, muita reclamação. O prefeito vive, desde no começo da gestão, vem querendo tirar esse prédio aqui, devolver esse cenário, cartão postal aos alagoanos. Menos uma obstrução na beleza natural aqui da Praia de Pajuçara. O que é que se pretende erguer no local da velha balança? Bom, o projeto inicial é recompor os coqueiros, botar o intertravado, que é uma área menor, né? É fazer mesmo, continuar o mesmo padrão da orla, né? A Defesa Civil, nesse momento do pós-inverno, além de estar contemplando melhor a Pajuçara, o que se vislumbra em previsão meteorológica para Maceió? Bom, passou, né, já a fase crítica. Nós estamos trabalhando agora com a prefeitura, os orçamentos, para que a gente possa fazer essas pequenas intervenções, recuperação do cenário, né? Então é um trabalho agora só de recompor o cenário, ver as famílias que estão ainda em situação crítica, para a gente oferecendo um novo cadastro de habitação para que as pessoas possam ir com moradia digna, que a prefeitura está entregando agora no final do ano. Além da Defesa Civil, SMTT, infraestrutura, que órgãos mais da prefeitura estão fazendo parte dessa demolição aqui? Bom, a gente está aqui primeiro com a SMTT, que chegou logo cedo para poder fazer a intervenção, porque aqui é um estacionamento. A SMCCU, né, que nós estamos aí também com o pessoal, se houvesse uma necessidade de demolição no braçal. Infraestrutura com a máquina, SLU na limpeza e a demolição, a guarda e a defesa civil para fazer o isolamento e garantir a integridade das pessoas. Qual o prazo para a conclusão da demolição aí? Isso é que a gente praticamente já concluiu. Agora é retirado o material. Esse material está indo para o aterro sanitário. E aí a gente entrega hoje, no segundo horário, tudo limpinho, para que o meio ambiente venha fazer, compor a beleza desse cartão postal. Obrigado, Dinário. A Defesa Civil e toda a estrutura da Prefeitura Municipal de Maceió, devolvendo, como diz o Dinário, a beleza do cartão postal da Pajuçara. Tinha esse equipamento que servia para a pesca, para os pescadores e até para aqueles jangadeiros que iam com o turista até a piscina natural de Pajuçara. Mas agora, mais um ambiente livre da obstrução, para que se tenha uma visão ainda maior, mais ampla da beleza natural aqui da Praia de Pajuçara, esse cartão postal. Momento importante, hein? A limpeza dos entulhos, a retirada, para que tenhamos o cartão postal da Pajuçara com a melhor visão, sem nenhuma obstrução aqui no local,
aqui já podemos dizer, a ex-balança da Paz do Sara. Com as imagens do Flávio Santos, aqui da Paz do Sara, Fernando Palmeira, para a TV Mar, Canal 25, da organização Arnone Melo, na NET. Muito bem, querido Fernando Palmeira, parabéns. Parabéns à Prefeitura pela coragem e pela excelente iniciativa. É assim que tem que ser feito mesmo. Aquilo era ali um trambolho, não estou desmerecendo os pescadores não, que merecia, mas naquela época ninguém se prestava atenção em nada. Um trambolho imenso, tirando a visão da beleza natural que nós temos, que é nosso marzão, né, e a areia da praia. Além disso, estava lá servindo, obsoleto, servindo de ponto para droga, de assassinato, de esquema, de sexo à noite. Então não vá. A Prefeitura foi lá, entrou, brigou para lá, para cá, quebra de braço, brigar pelo certo. Quem briga pelo certo, no final, a coisa acaba funcionando. Então, parabéns, retira esse trambolho todinho daí e vem uma nova revitalização, trazendo muito mais local de lazer e de descontração para os munícipes e para os turistas também. Parabéns à Prefeitura de Maceió, tá bom? Um abraço, nosso querido Dinário, né, sempre atuante ali também na Defesa Civil, sempre antenado, vendo o que está acontecendo, para poder as coisas ocorrerem como tem que ser. Olha, daqui a pouquinho, nós temos imagens já, querido diretor, daqui a pouquinho as imagens estão chegando, nossa equipe está chegando no local, recebi as informações de que o Corpo de Bombeiros já está no local. A polícia também, já foi feito o isolamento do local, a Polícia Rodoviária Federal também, não é isso, nosso querido Tassi? A SMTT também, rapidamente, já esteve, foi uma das primeiras a chegar, inclusive, a fazer a proteção das pessoas, os curiosos, que tem curioso, que é capaz de querer entrar no helicóptero para roubar alguma coisa do helicóptero. É para que loucura, não são todos, claro, mas tem sempre alguma figura que quer aproveitar e correr riscos, né? Enfim, olha, são fotos deste exato momento, né? Ali vejam que há o Corpo de Bombeiros fazendo um rescaldo do que sobrou do helicóptero. A primeira foto em cima aí, o helicóptero ainda em chamas e a população ainda próxima, apesar de ser feito um cordão de isolamento bastante, enfim, grande, não é? Mas aí, olha, e a desolação de todos os agentes, seja da SMTT, seja da polícia, seja do Corpo de Bombeiros, não é? Pela morte dos quatro integrantes aí da Polícia Militar. É uma pena mesmo, os nomes ainda não foram confirmados, mas em breve nós traremos para vocês, tá? Então, em primeira mão, aqui no Fenômeno da Vez do Povo, a informação triste da queda do helicóptero e as fotos. Daqui a pouco a nossa equipe está se aproximando lá, está enfrentando o trânsito, daqui a pouquinho chega até o local e traz ao vivo as nossas informações. Mas, gente, olha, na semana passada, Maceió realizou a licitação do transporte coletivo e a decisão acabou gerando algumas polêmicas, mas ela acabou acontecendo. Essa medida é mais uma ação da SMTT e também da Prefeitura para tentar modificar o transporte coletivo aqui em Maceió. Para contar um pouco mais sobre como ocorreu esse processo e outras ações também bastante interessantes e inteligentes do órgão, nós estamos recebendo com muito carinho aqui em nossos estúdios, meu grande amigo, superintendente de transporte e trânsito de Maceió, Tássio Melo da Silveira, que muita gente fala Tássio Silveira, Tássio Melo, aí ele agora colocou Tássio Melo da Silveira, mas todo vez que você chamar, ele vai atender do mesmo jeito. Meu amigo Tássio, bom dia, prazer tê-lo aqui, seja bem-vindo. Prazer estar aqui, prazer fechando contas aí a sociedade. Muito bem, prazer grande. E quero também fazer aqui o registro que enquanto você recebia a notícia desse, infelizmente, trágico acidente, você rapidamente no telefone quase que sairia daqui para tentar resolver, mas a equipe, como nós recebemos a informação, competentemente chegou rápido no local e já organizou o trânsito, organizou toda a situação até que a polícia chegasse e os outros órgãos também. Então, quero agradecer. Primeira, nossas condolências à família, né? Pena, né? Conheço colegas, né? Pelos nomes que chegam. São companheiros, né? Eu sou policial também, companheiros nossos que já trabalharam em diversas missões conjuntamente. Sabemos o amor que essas pessoas tinham, um bombeiro e os três policiais militares. Condolências à família, que Deus guarde, né? num bom lugar. Espero que essa hora esteja num lugar melhor do que o nosso. Com certeza eles estão. E a SMTT está lá também para ajudar a garantir a integridade física de todas essas pessoas. Infelizmente, o que você tinha falado anteriormente é verdade, muitos curiosos terminam, às vezes, para pegar apenas uma imagem. É verdade. Né? Outras vezes, para furtar alguns objetos. E terminam acontecendo outros acidentes em virtude disso. Peço à população também que respeite o isolamento, até porque diz que tem munições também. Que estavam sendo disparadas. Que estavam sendo disparadas, né? Exatamente. Que pedimos que a população, de forma inteligente e de forma prudente, respeita esse cordão de isolamento, Wilson. Tudo bem, tá, exatamente isso. Eu agradeço também o seu pedido também, ele clamou à população.
Meu querido superintendente Tássio, como é que ocorreu essa licitação? Tão polêmica licitação, depois de anos de quebra de braço disso, de pessoas tentando impedir no momento em que ela iria ocorrer. Houve uma série de pessoas tentando impedir e não se sabe o motivo, ou se sabe, enfim, do porquê de não querer que a licitação acontecesse, mas vocês com muita propriedade, como você disse, não importa o que aconteça, nós vamos fazer a licitação e assim aconteceu. Secretário, você responde daqui a pouquinho, nós já estamos com eles ao vivo, diretor? Já? Nós estamos com nossa equipe ao vivo, direto do local onde o helicóptero caiu agora, próximo lá do Aeroclube, não é? Na rua Nossa Senhora de Lourdes, né? Próximo ali a Santa Lúcia e também naquela região lá do Aeroclube. Viderlan Araújo, é com você, a prioridade é sua, companheiro. Como é que estão as coisas aí? Wilson, as coisas aqui na parte alta de Maceió não são nada agradáveis, né? Depois que, já na metade da manhã de hoje, essa aeronave aqui no fundo, né, muitos curiosos aqui presentes, acabou caindo e, por sorte, não atingiu casas aqui no bairro da Santa Lúcia. Né? Estamos mais precisamente no conjunto Parque Petrópolis 1. Essa aeronave, a aeronave da polícia, né? É uma polícia militar, e essa aeronave da polícia militar, ela acabou caindo aqui na manhã de hoje e a informação que nós recebemos não é nada agradável, né, de que os quatro ocupantes acabaram sendo vitimados, né, carbonizados, um capitão, um major e dois soldados, que pelo menos o pessoal acabou informando para a nossa reportagem. Um do Corpo de Bombeiros Militar, um do BOPE e dois da Polícia Militar, né? A informação ainda está tudo de uma maneira muito preliminar. O governador Renan Filho acabou de chegar aqui também no local. Também o secretário de Defesa Social, doutor Alfredo Gaspar de Mendonça, toda a alta cúpula da Polícia Militar do Estado de Alagoas e da Polícia Civil. O clima de desolação, porque apesar de toda a dificuldade de relatar esse fato, mas teve a perícia ainda do piloto, é tudo muito preliminar, mas não atingiu as casas, né? A poucos metros das casas, um veículo chegou a ser atingido e agora todas as providências começam a ser tomadas, a parte de isolamento, para que as providências possam ser também encaminhadas no processo de investigação. Há realmente um clima de desolação do pessoal da Polícia Militar, da Polícia Civil, tem muita gente aqui chorando por causa dessa perda, né? Um momento triste esse, diante dessa confirmação, né, das quatro mortes, né? O secretário bastante abatido, secretário de Defesa Social, Alfredo Gaspar de Mendonça, secretário muito abatido nesse momento, dá para perceber aqui, né, está muito abatido na situação, a Dulce Melo também, assessoria de comunicação. Deixa eu me aproximar aqui para a gente ver se consegue, ele conversa nesse exato momento com o governador Renan Filho a respeito desse episódio, e é um momento triste esse. Os nomes confirmados até o presente momento aqui, o major Hamilton, capitão Assunção e os soldados Melo e Demoré, é isso? Pelo menos até agora, pelo menos assim, não foi de forma oficial divulgado, mas existe todo um processo que encaminha para que esses nomes sejam confirmados. Como nós já falávamos, está tudo de maneira preliminar, né? E o secretário, deixa eu me afastar, o secretário já pediu inclusive aqui para que a gente pudesse tomar um caminho, porque tem pedaço de aeronave onde nós estamos aqui, e os corpos ali, e os corpos realmente estão todos ali. Só para mostrar ali, olha, pedaço de aeronave ali no chão, né, onde o Valdemir está mostrando. Quer dizer, é muito triste. Agora o processo de retirada da imprensa está sendo encaminhado pelo pessoal da polícia para poder não prejudicar todo o andamento, né, dessa investigação, né? Então são imagens tristes essas que nós estamos mostrando. O episódio do Vale, por gentileza, do Vale, só para poder falar com a gente o que é que representa tudo isso, do Vale. É muito triste, né? Não foi fatalidade que aconteceu. Não tem nem o que falar, né? Difícil demais. Você conhecia os ocupantes? Pessoalmente, principalmente o capitão Assunção trabalhou comigo lá no BOP. Fiquei muito triste. E pelo que vocês escolheram, hein, Duval? E agora até o presente momento, eu sei que está tudo em fase preliminar, mas o que é que foi passado até aqui? Não tem nem como dizer, Vila. É só posterior. Só dor mesmo. É só dor mesmo. A gente vem mais para... Não tem nem o que falar. É difícil demais.
Pois é, o Duvalli, muito obrigado, Duvalli. Ele que também é um dos representantes da Polícia Militar aqui, falando a respeito desse episódio. É, um clima de desolação, as pessoas aí, tem um caminhão lá no fundo do Corpo de Bombeiros que precisou para poder colocar o pessoal ali do Corpo de Bombeiros para controlar o incêndio, né, o rescaldo ali. E ainda tem rescaldo, né? Ainda tem rescaldo, tem todo o processo aí sendo feito. E o Wilson, a informação que nós recebemos aqui quando chegamos também é de que o copiloto, ainda quando a aeronave estava em chamas no contato com o solo, o copiloto chegou até tentar sair da aeronave, conseguiu sair, mas as chamas acabaram sendo intensas. E o desespero foi tanto que ele tentou também ajudar os outros ocupantes da aeronave. Os quatro mortos, né, quatro corpos carbonizados ali que nós mostramos. Triste, lamentável essa situação, onde todos nós noticiávamos um momento de vitória da polícia nesse período, né? Muito bem, um pedaço de papel aqui para o pessoal da polícia. E onde todos nós registrávamos um momento de vitória da polícia a apresentar drogas apreendidas e todo o saldo desses 8 meses da gestão Renan Filho, acaba muitas vezes agora caindo nesse clima de tristeza depois dessa imagem. Ainda há fumaça no local, ainda há fumaça ainda do incêndio no local e todos os procedimentos serão colocados. Eu estou à sua disposição, Wilson, para qualquer tipo de colocação, para caso você queira interagir conosco. Derlan, na verdade nós estamos todos nós tristes, tanto eu como o superintendente da SMTT, que também conhece alguns integrantes que estavam no helicóptero, como eu também. Enfim, uma pena, todos nós tristes. Você trouxe informações precisas, quer dizer, o piloto ainda teve uma perícia de não colocar com que o helicóptero caísse nas casas, o que seria uma tragédia maior ainda. E ele ainda tentou sair do helicóptero. Há testemunhas que falaram alguma informação sobre isso, de como o helicóptero acabou perdendo altitude. Você sabe, tem alguém que possa informar aí, algum curioso, ou alguém que mora próximo, tem casas próximas ali, Videlan? O governador Renan Filho, acabei de ser informado, estamos ao vivo, Wilson, agora. O governador Renan Filho vai dar uma coletiva agora aqui para a imprensa para falar a respeito desse assunto. O clima de muita tristeza, de muita emoção. E nós vamos aqui, ao vivo aqui, para o Fenômeno A Vez do Povo, trazer o pronunciamento do governador Renan Filho, que também está comparecendo a todo o processo, né? Tem muito pedaço aqui de aeronave ainda no chão, né? Vamos aguardar aqui, porque todo o processo, né? Todo o processo está sendo encaminhado, né? Pois é, ainda há, inclusive, essa parte aqui foi o local ainda onde o incêndio tomou conta, né? O Corpo de Bombeiros teve uma atuação. Governador Renan Filho se aproximando. Vamos aqui, pegar aqui ao vivo aqui com o governador Renan Filho, rapidinho. Governador. Olha, um momento de muita dificuldade, é uma tragédia. Nós estamos todos consternados, eu, secretário Alfredo Gaspar de Mendonça, estávamos numa solenidade agora procedendo à incineração de drogas apreendidas esse ano. O secretário Alfredo fez hoje, na madrugada, uma operação ao lado dessas pessoas que sofreram esse acidente. O helicóptero era utilizado por toda a segurança. O coronel André acabou de testar o helicóptero ainda hoje pela manhã, que comanda o aéreo. De maneira que estamos, assim, muito tristes. Eu queria dizer aos familiares que nós do estado de Alagoas estaremos inteiramente à disposição para fazer o que estiver ao nosso alcance. Mas, infelizmente, esse é um momento muito duro para todos nós e que nós vamos enfrentar com hombridade, mas o que eu queria nesse momento era me solidarizar da forma mais sincera possível com a família das vítimas. O senhor obteve demais informações? Estavam em treinamento? Era uma operação, algo assim? Já foi passado? Não era treinamento. Eles tinham voado em operação já hoje pela manhã. Tinham dois pilotos experientes, dois tripulantes, todos militares. De maneira que estamos muito surpresos e vamos aguardar as investigações para determinar o que verdadeiramente aconteceu. Mas era basicamente isso que eu tinha a dizer, porque nós também só temos as informações que os senhores têm. Inclusive o comandante do aéreo também acabou de falar isso comigo. E nós estamos aqui para manifestar, assim, a nossa mais profunda tristeza e solidariedade aos entes familiares que perderam os membros das suas famílias. E esse é um momento de muita dificuldade para a segurança pública de Alagoas, que vem cumprindo um papel importante e esse ano, mas que nós vamos, como eu disse, com hombridade, com serenidade e com a consternação que o momento impõe, tocar adiante e
nos colocando inteiramente à disposição das famílias. Quatro pessoas confirmadas, né? Quatro militares, né? Essa é a informação que nós temos, é muito próximo ao aeroclube. Eles fizeram sobrevoo no aeroclube, decolaram novamente, essa é a informação preliminar, e caíram aqui, provavelmente, como tem muitas casas no entorno e eles terminaram não tocando em nenhuma casa, provavelmente ainda havia controle que tentaram não... Você acredita que houve a perícia, então, do piloto na oportunidade para livrar das casas? Não, eu não tenho como falar sobre o acidente em si, mas com certeza parece que ele livrou as casas. É uma aeronave do governo? A aeronave do governo do estado. Governador, o senhor recebeu alguma informação a respeito se a aeronave, ela tinha apresentado anteriormente alguma avaria, algo que poderia ter provocado isso? Não, a aeronave já foi confirmada aqui pelo chefe do comando aéreo do estado, Coronel André, que ela estava com toda a sua documentação em dia, em perfeitas condições. Ele próprio, hoje pela manhã, testou a potência de motor da aeronave. Os pilotos que estavam eram experientes, voavam conosco, voaram com o secretário Alfredo pela manhã, voaram comigo já algumas vezes nesse ano, pessoas muito experientes, de maneira que nos deixa assim todos muito consternados, e que nós estamos aqui para, nesse momento de muita dificuldade, prestar a mais extrema e mais ampla solidariedade às famílias, colocar o governo do estado inteiramente à disposição. Faremos o que estiver ao nosso alcance, mas é um momento de muita dificuldade para todos, que nós vamos enfrentar com hombridade. Por aqui também o secretário Alfredo Gaspar de Ventura. Secretário, bastante abatido também com essa situação, não pode ser diferente pelo contato constante com o pessoal, secretário. O secretário disse que em um momento que o governador está concedendo a palavra, então nós vamos ouvir um pouco mais o governador. Possa cometer eventuais equívocos, mas todos já foram identificados. Muito obrigado, governador. Muito obrigado. O secretário aqui ao lado do governador, bastante concernado com a situação, né? É uma situação realmente delicada, que o secretário Alfredo Gaspar de Mendonça ao lado do governador Renan Filho, deixando aqui o local e esse clima, Wilson Júnior, que nós estamos mostrando, as providências sendo tomadas, o pronunciamento do governador já feito a respeito do assunto, tem realmente ainda muitos sinais desse impacto do acidente, né? Temos fios derrubados ali, o pessoal do Corpo de Bombeiros fazendo ali a retirada também desses objetos que não fazem parte do processo de apuração das causas que acabaram levando para o acidente. Tudo que se coloca agora ainda é muito prematuro, só na base dos relatos, os que nós estamos acompanhando aqui da população, das pessoas que acompanharam de perto todo esse primeiro momento, logo depois que a aeronave caiu e rapidamente pegou, entrou em chamas. O que dá para se adiantar é que o copiloto ainda tentou sair da aeronave, foi isso que pelo menos passaram aqui para nós, a população acabou passando, alguns moradores aqui, mas acabou não conseguindo salvar os companheiros por causa da intensidade das chamas. Então, repetindo, pelo menos quatro pessoas mortas, os quatro ocupantes da aeronave que pertence ao governo do estado de Alagoas, um capitão, um major e dois soldados. As informações que nós temos ainda, tudo em caráter preliminar. Vamos tentar ouvir aqui. O pessoal do Corpo de Bombeiros também está falando. Em nome do André. Bom, o que nós temos de informação, a aeronave estava em perfeitas condições, estava com a manutenção em dia. Hoje de manhã participou de uma operação, foi toda realizada, toda com sucesso. Não tinha nenhum problema, nenhum histórico dela de mau funcionamento, nenhum item dele. Estava perfeitamente em ordem a aeronave. Era o Falcão? É o Falcão 02. Então ela decolou para o patrulhamento de rotina, não teve nenhuma ocorrência extra isso. Foi simplesmente fazer um patrulhamento, decolou do aeroporto. Ele fez sobrevoo aqui na região do aeroclube, essa região da Santa Lúcia está no rol do patrulhamento, da nossa rotina diária, mas assim, informar, dizer o que realmente aconteceu é muito preliminar, não temos como informar isso agora não. Essa aeronave já tinha apresentado algum problema antes? Nunca apresentou nenhum problema, ela está em perfeitas condições, ela decolou de lá em perfeitas condições. Há uma informação, inclusive foi passada pelo pessoal do Corpo de Bombeiros, o esqui, né, o chamado esqui, a parte de baixo, ele está a alguns metros aqui do local do acidente. Isso preliminarmente quer dizer alguma coisa, se poderia ter sido uma pane lá em cima? Não, de forma alguma. O esqui deve ter saído por conta do impacto e, assim, dizer qualquer coisa relacionada ao que ocorreu, realmente seria até irresponsável falar isso.
Só quem pode determinar isso. A aeronáutica que vai fazer a perícia? É a Força Aérea que vai realizar a perícia. Essa mesma aeronave já tinha sido usada hoje na outra operação ou foi outra? Ela foi realizada na operação hoje pela manhã. Não foi outra aeronave, não. Foi essa aeronave. A experiência, já na coletiva, a experiência dos pilotos, você pode falar um pouco? Eram pilotos experientes, estavam qualificados para poder executar o serviço. Tanto os pilotos quanto os tripulantes, não tinha nenhuma objeção com relação a isso, não. E essa aeronave, o tempo de uso dela até agora? Essa aeronave, ela tem, se eu não me engano, ela é de 1992, mas ela está em perfeitas condições. Tá. Essas investigações vai trazer... O padrão de aeronave é normal, aeronaves mesmo assim antigas, há 20 anos? 20, 30 anos. O que importa são as manutenções periódicas, a substituição de peças. Isso aí não tem... Não quer dizer nada com relação a problemas com a aeronave. Essa investigação vai dizer se houve perícia do piloto na oportunidade de livrar as casas, coronel? Isso, correto. Aí quem pode falar isso é o pessoal da perícia. Nós não temos competência para tal. Coronel André, os últimos contatos... Muito bem. Nós estamos voltando agora, agradecendo aí a sua audiência, pedindo desculpas ao nosso querido superintendente que está conosco aqui. Nós tínhamos uma entrevista com ele aqui, mas ele mesmo, sensivelmente, está aqui consternado. O telefone dele não para o tempo inteiro com as informações, ele também orientando aos agentes também de trânsito na SMTT no local, e deve se dirigir rapidamente daqui para lá assim que sair, e eu não vou prendê-lo mais aqui. Ele disse que estará com a agenda disponibilizada no outro horário com a nossa produção para outro dia. Ele mesmo disse, e vou esperar até que ele mesmo faça esse pronunciamento, que foi ele mesmo que pediu, Wilson. Nós não temos clima para discutir nada num momento como esse, né, Tássio? Exatamente, Wilson. É um inesperado, infelizmente, uma notícia dessa, né, que abala toda a sociedade alagoana. No dia, inclusive, que parabeniza o governo do estado incinerando um grande quantitativo aí de drogas, né, maior apreensão dentro desses 9 meses. Parabenizo o governador Renan Filho, ao secretário Alfredo Gaspar e as forças policiais todas em festa hoje, né, e acontece um inesperado desse. Eu acho que a gente tem que dar toda a cobertura possível, nós temos que prestar todo o apoio à instituição Polícia Militar, à instituição Corpo de Bombeiro Militar de Alagoas, à família, e vamos marcar outro dia, né? Infelizmente houve essa tragédia e eu estou à disposição aí da sociedade, quero prestar esses esclarecimentos, é muito bom prestar conta do nosso trabalho, mas hoje o importante é focar, infelizmente, nesse acontecido aí e solidarizar com a família novamente e com as instituições que perdem 4 valorosos policiais. Muito bem, superintendente, mais uma vez eu agradeço a sua sensibilidade, agradeço de coração. Nós vamos remarcar essa nossa entrevista para sexta-feira. E eu sabia que com o coração que você tem, com a sua sensibilidade, eu vejo que você está extremamente emocionado com toda essa situação e também inquieto, porque você quer ir para lá, você quer, como você é operacional, a gente sabe disso, e eu não vou lhe prender mais aqui por isso, tá? Eu quero agradecer, pedir desculpas, né? Mas o jornalismo, infelizmente, nessa situação, nós não queríamos estar mostrando isso, mas é um fato e a gente tem que mostrar o que acontece. Isso é nossa obrigação, temos que cumprir agora a parte de nossa obrigação como superintendente da SMTT, temos que fazer o isolamento local, já está sendo feito hoje, inclusive quero aproveitar para parabenizar os agentes de trânsito, hoje é o dia do agente de trânsito. Exatamente. E acontecer isso daí, né, uma coisa que choca a todos nós, toda a sociedade alagoana. Mais uma vez, meus pêsames e um abraço fraternal aí a os familiares e amigos e às instituições Polícia Militar e Corpo de Bombeiro Militar de Alagoas. Muito obrigado, Tássio. Mais uma vez eu quero agradecer a sua sensibilidade, o seu carinho, a sua presença aqui, tá? Desejar a você um bom trabalho. Tá, obrigado. Infelizmente é um dia bastante complicado e triste, mas nós vamos trazer novamente o senhor aqui para a gente debater sobre esses assuntos e prestar contas, como o senhor disse, com muita propriedade e transparência, como o senhor sempre fez. A vocês de casa, muito obrigado pela sua audiência. Fiquem com as imagens do local. Eu quero agradecer a grande quantidade de ligações que estão chegando também para querer saber informações. Teremos mais informações também no Verdade e Informação com o meu querido Mauro Vedequim, também aqui na programação da TV Mar, Canal 25, da NET, das organizações Antônio de Mello. Hoje eu vou terminar, não com a nossa frase de sempre, mas porque infelizmente eu queria terminar, inclusive sem o nosso BG, em luto, né, aos 4 guerreiros
que em serviço aí no seu mistério acabaram perdendo suas vidas, e o piloto que com muita perícia acabou livrando as casas, mas infelizmente acabou não conseguindo salvar a vida dos colegas, nem a sua própria vida. A todos os familiares, os meus sentimentos e os meus pêsames. Boa tarde a todos, até amanhã.